Olá, rapaziada. Tudo bem com vocês? Eu sou Gabriel Iturto. Tô trazendo um vídeo para vocês, o um jogo de terror chamado Five Nights at Candy's 2. Um jogo de terror que é estilo do jogo de Five Nights at Freddy's. Tô trazendo o um vídeo para vocês aqui nessa noite de hoje às 23 e 25 horas no horário do Brasil, de noite já vai ser meia-noite logo de madrugada já. Tô gravando o vídeo de noite aqui, rapaziada. Tô com a luz aqui no meu quarto ligado aqui com a lanterna. Eu estou gravando o vídeo assim desse jeito, para eu trazer para vocês como vai ser as reações minhas. Você vai morrer. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Se inscreva no canal para acompanhar comigo, para receber notificações dos vídeos novos, beleza? Vambora começar esse vídeo agora, eu jogando o jogo. Noite 1. Ah, já começou já, ó. Aqui eu posso me mover. Aqui, ó, olhar nas câmeras, ó. Alguma dessas câmeras, rapaziada, funciona como telefone, ó. Quando o animatrônico estiver em movimento, é só apertar esse botão para atender, ó. Para atender telefone. Aí o animatrônico muda de posição. Tá vendo? Mas eu preciso ficar de olho no outro, tá? Ela sumiu. Ai, ela apareceu. Eu fui traído. Vai, vai olhar. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Olha de novo. Vai, vai atender, ó. Vamos mandar ela mais nesse canto, cara. Ele vai atender. Ok, 3 horas da manhã, tô indo bem. Por enquanto ela não me atacou. Vai lá. É. Vai lá. Três horas da manhã. Olha de olhar na câmera de novo. Se moveu. Ai, será que ela tá aí? Ela tá aí! Vambora!
Acionou o telefone. Nesse canto aí, ó. Quatro horas da manhã. Outro quilo. A gente vai passar dessa primeira noite, tá legal? Eu acho. 5 horas da manhã. Já tá se passando 5 horas da manhã. A gente já tá tranquilo já. Vambora. Continuando. Por que que esse jogo aí tem telefones assim pra atender? É estranho, né? Vamos lá, acaba logo, cara. Essa noite, dessa desgraça, por favor. Eu quero ir embora daqui, pelo amor de Deus, eu não aguento mais ficar aqui. Por favor. Acaba logo, pelo amor de Deus. Tem que acabar, por favor. Vai, vai. Ah, ela não apareceu. Ah, 6 horas da manhã. Boa, 6 horas da manhã. Eita! Que barulho é esse, cara? Meu Deus! Que isso? Que barulho é esse, meu Deus? Que... Eita, um macaco, velho! Ele tá aí! Olha o macaco! Meu Deus do céu, mano! Que medo! Fudeu de vez! Que susto! Meu Deus do céu! O cara nem apareceu! Que medo, caralho, macaco. Meu Deus do céu. Ai. Que medo, rapaziada. Vamos continuar jogando. Na moral, cara, isso vai ficar difícil pra caramba. Você que fuma maconha vai morrer.
Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Ok, eu tô distraído ele, rapaziada. Esse zorrão ela não pode entrar. Esse homem macaco não pode deixar. Ele não pode entrar da ventilação. Se ele entrar, ele pode me matar, cara. Viu? Quando que quiser. Ele não pode invadir. Não vou deixar que ele pode fazer isso. Eu tô aprendendo isso. Não pode deixar ele bater na ventilação. Ai, olha ela aí. Vai atender o telefone, vai lá. Vai lá. Vai lá. Isso. Cadê esse maldito macaco, hein? Vai atender. Tem que ficar de olho, já são 2 horas da manhã já. Vou ter que passar na terceira noite, rapaziada. Vai ficar mais tranquilo. Tá tudo bem. Olha ele aí, cara, meu Deus. Vai atender o telefone. Tá legal, ele saiu. Aham. Cadê? Cadê? Vai atender! Sai daí, macaco! Sai daí! Aí não é de lugar! Aqui não é lugar de bater, não! Na tubulação, não pode! Vai lá, querida, vai lá! Lugar. 5 horas, cara, já está acabando, cara! Por favor, só falta 6 horas! Tem que acabar! Pra eu poder sair vivo daqui. Ah, o jogo se passa em 1989, né? Da franquia desse jogo. Aí motor, né? Terceira noite. Bom, rapaziada.
Esse foi o vídeo de hoje, tá legal? Deixa o seu like, se inscreve no canal. Se você gostou desse vídeo, ative o sininho para receber as notificações. E se inscreva no canal, tá legal? Para acompanhar. E ative o sininho para receber as notificações dos vídeos novos, tá legal? Falou, rapaziada, e tchau!